vamos falar da planta. A planta, ela é originária da Europa, de uma região de clima mais frio. É tanto que aqui no Brasil ela se desenvolve mais na região centro-sul. E ela tem uma bastante rica em mucilagens. E se a gente for analisar a tansagem do ponto de vista químico, ela contém todos os princípios ativos medicinais para uma cura. Então, ela é considerada uma planta antibiótica, ou seja, ela atua em vírus, ela atua em bactéria, ela atua em fungos, ela ajuda a funcionar o intestino, ela ajuda a baixar a pressão, ela ajuda tudo. É um antioxidante, ela contém todas as composições fenólicas, quercetinas, flavonoides, toda essa química que ajuda a tratar do nosso corpo. Por isso que ela é considerada um antibiótico vegetal 100% eficaz. Então, a nossa cultura popular, ela é usada aqui no Brasil, ela foi trazida pelos colonizadores europeus e ela terminou se difundindo aqui onde o clima é próprio, de uma forma espontânea, desenvolvendo inclusive outros tipos de variedades que daqui a pouco eu vou apresentar para vocês. Essa variedade mais cultivada, que a gente chama de Plantago Major. Plantago é um nome que vem, a origem desse nome é planta dos pés. Plantago, planta dos pés, né? Então, é uma planta que, vamos dizer, ela é um alicerce da saúde, ela serve para tudo. É um antibiótico de espectro geral, tipo uma penicilina, né? Tão eficaz quanto uma penicilina. O nosso uso popular com ela é para tratamento mais prático nas mucosas da boca, da gengiva, da garganta e nas áreas respiratórias superiores e inferiores, inclusive do pulmão. Ajuda a broncodilatar, ajuda a eliminação e a expectoração de catarros. Então, ela pode entrar na sua composição de xarope, ela pode entrar no bochecho, no gargarejo, ela pode ser usada como salada para prevenir contra vírus, bactérias. Ela é bem tenra, nova, você corta igual a couve e alface, picadinho, com temperadinha. Você pode colocar no seu suco detox, no seu suco preventivo. Então, ela pode ter várias utilizações, porque ela não tem toxicidade, né? Então, a única coisa que você tem que usar é se você toma remédios para pressão baixa, evita consumir em qualquer forma, manipulada ou mesmo in natura, porque vai baixar mais a sua pressão. Ela provoca um efeito diurético acentuado. Ela é muito rica de potássio, então o potássio ajuda também a você urinar mais. Mas ela é rica, muito rica em vitamina C, então ela constitui também um dos programas de aumento de imunidade. Uma vez que ela limpa vírus, bactérias e fungos e tem vitamina C, automaticamente ela vai ser um autoimunizante, ela vai melhorar a sua qualidade de sangue, seu estado de vitalidade e saúde. Então, é isso que eu queria apresentar nessa primeira etapa da tansagem. Dá para identificar fácil, dá para utilizar com simplicidade. Evitar muito medicamento em crianças abaixo de 5 anos. Em adultos, só sob controle de pressão, que deve ter esse cuidado. Um outro uso muito eficaz dela, que eu tenho assim uma prática, eu vi pouco na literatura, mas no uso popular aqui da região onde eu estou, é muito comum o uso para tratamento de problemas de bexiga e dos rins. Todas as infecções difíceis de tratar, né? Como a Escherichia coli, como outras infecções de estreptococos em bexiga, ela tem um efeito muito bom, curativo, cicatrizante. Ela é cicatrizante também. Na mucosa intestinal, está com feridas, teve câncer, o chá dela vai ajudar bastante, ou consumo in natura, na forma de salada, para ajudar um pós-operatório de câncer, para ajudar nas infecções em geral. Então, uma planta que não deve faltar na sua farmácia caseira, porque a utilização dela é muito grande, você pode procurar nas vias
de informática e nos livros sobre a tansagem, que você vai encontrar inúmeras utilidades. E há quem chame de trançagem, é a mesma coisa, porque o nome popular não tem problema, é o plantago major. O major é essa folha arredondada, lisa, com poucos pelinhos. Logo mais eu estou apresentando a vocês o plantago lanceolata, que é comprido, tipo uma lança, e cheia de pelinhos, que é nativo e nasce espontaneamente em toda a região sul, centro-oeste e sudeste do Brasil. Bom, eu quero mostrar para você como é que você vai identificar uma folha de tansagem, né? A tansagem, ela tem 5 nervuras na parte de baixo da folha. Se você olha aqui, ela tem 2, mais 2, 4 e uma central. Quando você quebra a folhinha, ela sai os 5 fios da nervura aqui, ó. Dá para perceber que aí você tem certeza que é realmente uma tansagem. Porque as plantas nativas, elas são muito parecidas umas com as outras. Então, quando você quer ter a certeza que é uma tansagem, você quebra o folíolo dela, o pedúnculo da folha, e vai identificar realmente como ela solta esses filamentos que são a estrutura do pecíolo da folha, que segura a folha na planta. A tansagem, ela tem essas sementes. Eu não recomendo muito utilizar as sementes. Há quem diga que serve, é muito rica em mucilagem e que deve ser colocada na água para ser bebida, mas elas aceleram o ritmo cardíaco, elas fazem o coração apresentar uma arritmia se usada com frequência. Na semente de linhaça, você pode utilizar a mucilagem na água e ela não apresenta esse efeito. Então, se alguém lê em alguma literatura que é boa para funcionar o intestino, que ajuda a eliminação intestinal por causa da mucilagem, observar se você não tem tendência ou se não te causa taquicardia, porque elas costumam causar uma aceleração cardíaca, as sementes. Mas para o chá, você vai utilizar a folha. As folhas dela, aqui é uma cultura que está em final de ciclo. Né? Mas não tem importância, que é bom você conhecer do bonito ao feio. Depois a gente vai apresentar uma imagem de uma folha nova, de uma cultura. Essa aqui está em final de ciclo, vai fazer um ano que elas foram plantadas e ela dura um ano na terra. Depois você tem que arrancar. As sementes delas são cultivadas, a gente cultiva nos vasos e traz as mudinhas e distribui aqui, elas nascem. E tornam a formar novas plantas que dão folhas imensas, dão folhas, parece alface. As tansagens nativas, que eu me referencio a Plantago lanceolata, ela nasce espontaneamente em locais úmidos, ricos de matéria orgânica e de clima mais frio. Aqui é um exemplo, nós estamos na proximidade de um rio, onde aqui tem uma área com bastante matéria orgânica, o solo é muito úmido e a proximidade do rio deixa uma umidade relativa bastante alta. Então, a Plantago lanceolata, que tem as mesmas propriedades medicinais que a Plantago major, ela vegeta espontaneamente aqui. Então, é uma área de colheita. As plantas nativas de geração espontânea em áreas adaptadas, elas nascem não isoladamente, elas têm dificuldade de ser cultivadas em canteiros ou isoladas. A gente colhe a semente e leva para o canteiro, mas elas germinam pouco, produzem pouco, mas na área nativa elas são facilmente multiplicáveis pela natureza. Então, hoje, dentro do mercado de plantas medicinais, a gente tem a coleta natural nas áreas de cultivo, nas áreas que estão intercaladas entre um cultivo e outro, a espontaneidade dessas plantas. O importante é que não haja agroquímicos no local, nem sejam colocados adubos concentrados para que a planta possa trazer a sua química adequadamente, como cada um oferece, não tem alteração química
introduzida dentro da natureza da planta. Então, essa é uma amostra da espontaneidade da Plantago lanceolata, que tem as mesmas propriedades que a Plantago major e nasce espontaneamente. Tem a mesma espiga de produção dos frutos e sementes, a folha é mais comprida e, para a gente ter certeza que ela não é outra planta, aquilo que eu já mostrei na Plantago major, ela solta a mesma nervura do seu pedúnculo da folha para o limbo foliar. Vamos mostrar aqui em detalhes sobre uma folha da Plantago lanceolata. Como eu já falei, ela tem pelinhos, né? O tato dela, ela é bem peludinha, tem as mesmas 5 nervuras na parte traseira da planta, como a planta dos pés, o plantago. A espiga também parece bastante com a outra, só que a ponta da espiga é bem mais aguda, tanto quanto a folha pontuda da espiga também. A outra é arredondada e a folha arredondada. Essa temos a folha comprida e as espigas da espiga floral também comprida. Então, essas são as duas variedades que a gente tem no Brasil. Uma nativa, espontânea, e a outra sendo cultivada, né, em laboratórios, em jardins, em cultivos mesmo, até comerciais. Até mesmo como hortaliça, ela pode ser cultivada porque a sua folha chega a atingir diâmetros de quase 20 centímetros de largura por 30 de comprimento, quando cultivada, adubada, feita por um processo bem comercial. Mas o que eu queria mostrar para vocês é o cuidado ao colher plantas nativas, né? Porque a aparência das folhas é muito grande e geralmente as plantas nascem em comunidades por grupos ou parentesco de família botânica. Como o plantago, ela tem 158 espécies no mundo, distribuída na Europa, no Oriente, na América do Norte, do Sul, no Nordeste do Brasil, no Centro-Sul e no Brasil, nós temos variedades diferentes. O que acontece? Junto com as plantas nativas, crescem famílias que às vezes não têm o mesmo princípio ativo, têm outros, e que estão misturadas. A gente tem que ter esse critério. Então, para o plantago, eu já mostrei para vocês que essas 5 nervuras que saem quando você puxa a folha, principalmente no pedúnculo. E eu vou mostrar aqui uma planta que é muito conhecida como língua de vaca, que sempre está próximo da plantago. Parece também uma planta, só que não tem as nervuras. Olha, se você quebrar aqui, ó, não aparece nenhuma nervura. Ela não tem nem na folha e também não tem dentro do pedúnculo floral, ó, ela quebra. Mas a vista dela, olhando, ela parece como a folha de plantar, uma planta de pé. E essa é a língua de vaca. Tem outras propriedades, outras utilizações que não é a vedete de hoje, né? Então, a nossa vedete aqui são os plantagos, aqui no Brasil, nessa região do centro-sul do Brasil, predomina a lanceolata e o major, que são a cultivada e a nativa. Fechando a utilização dessa planta, plantago, lanceolata ou major, eu queria colocar para vocês que, como elas têm todas as propriedades químicas de um medicamento, né, os fundamentos de terapêuticos que uma planta possa ter, ela contém tudo. E duas riquezas especiais ela tem: a vitamina K, que é uma vitamina anti-hemorrágica, e a vitamina C. Então, além dela se prestar para a imunidade, ela também é muito utilizada nas populações pobres, carentes de todos os países, principalmente na Índia, para combater as hemorragias pós-parto, né? Hemorragias de sangue, para quem tem problemas intestinais já com ferimentos internos, mal de Crohn, ela é uma ótima medicação para tratar esses problemas internos, tanto na forma de chá por infusão, como na chá por decocção. Se ela está fresquinha, você faz uma decocção. Se ela está desidratada, você faz um chá por infusão. Mas você pode também
fazer a tintura que eu estarei mostrando em seguida para vocês. Aqui está o plantago lanceolata que a gente colheu no campo. Então, essa planta vocês vão encontrar em sítios, em fazendas, nos locais úmidos. Vocês vão processar o melhoramento da planta para vocês secarem. Então, a primeira coisa que vocês fazem para não misturar a terra com a folha é cortar na base aqui. Corta, depois remove as sementes. Se for plantar as sementes, você pode colher as sementes, secar separado. E aí você pega as folhas e confere. Como você vem do campo com ela, dá para perceber que tem uma folhinha muito perfurada, sujinha. Aí, aqui nós estamos também com uma plantação, tanto o major como o lanceolata, eles estão em final de ciclo. É uma planta, enquanto o quebra-pedra é uma planta de verão, a tansagem é uma planta de inverno. Então, já acabou o inverno, a gente já está pelo meados do verão e elas ainda estão produzindo, porque o clima é favorável, mas o calor já está maltratando, os insetos já estão consumindo. E a gente limpa, eu utilizo um pedacinho de papel toalha para fazer a higienização. A gente deve evitar lavagem, porque se você for lavar, você tem que secar muito, demora muito o processo. Então, o próprio processo de secagem faz uma higienização de fungos e bactérias, porque a secagem mata tudo que possa ser móvel e estragar a planta. Então, limpei bem. Aqui eu vou acrescentar mais as novinhas, vou limpando a planta e agora eu vou picar. Por que que eu tenho que picar? Aí está o segredinho para vocês. A professora Daci vai dar todos os segredos para vocês. Vocês vão picar. Ela tem talos, que é o pedúnculo, que eu falei que solta aqueles ramos internos, aqueles galinhos. E aí vocês vão, eu vou forrar aqui, porque como a tansagem ela é bem mais úmida do que as certas plantas, eu vou picar pequenininho, em pequenos pedaços. Por quê? Esse talinho aqui é bem mais rico de água. Aqui a gente tem, vamos dizer, 90% de água, a folha tem 70% de água. Se eu secar ela inteira, o que vai acontecer? Aqui seca primeiro e a umidade que está no talo vem para cá. Esse processo, além de demorar mais na secagem, ele deixa a folha num processo de oxidação por causa da água entrar e sair, e ela seca e fica marrom, fica feia, a cor perde uma parte das qualidades dos princípios antibióticos da planta. Então eu venho, corto pequenininho, né? E isso vai me dar uma garantia da qualidade do meu produto. Então, isso vale não só para tansagem, vale para outras plantas também. Plantas de folha larga, que tem a superfície grande, convém estar cortando e secando também, né, que eu estou demonstrando para vocês. Ela vai ficar verdinha. Aqui eu tenho uma tansagem, olha aqui, verdinha, né? Verde sem água, verde com água, bem próximo da cor. No entanto, às vezes você vai, a pessoa que não tem esse capricho, além do chá não corresponder àquilo que você está esperando, cria mofos, cria bolores e fica um produto sem qualidade. Então, aqui a secagem da tansagem, aquela já desidratada. Tansagem, plantago, esse aqui que está desidratado é o major. Tem o major e tem o lanceolata, que é esse que eu acabei de picar. Os dois são ação antibiótica, antibiótico natural, com um espectro de ação muito grande nas vias aéreas, nas vias eliminatórias, bexiga, rins, pulmão, boca, garganta, intestino, epitélio, ou seja, sistêmico. É o antibiótico natural de melhor qualidade, não tem contraindicação, não tem efeito colateral, pode ser dado em crianças e você pode utilizá-lo sem nenhum problema. É maravilhoso para infecções de bexiga e rins, para infecções de boca e da garganta, pode ser utilizado na forma de banho também para a pele, e nos bochechos, nos gargarejos, excelente para a área bucal. Né?
E como ela é uma planta de inverno, como eu tenho um clima mais ameno aqui, eu colho até meados do verão, ou seja, até março eu ainda estou colhendo. Aí no outono ela desaparece, quando entra o inverno ela começa a aparecer novamente. Mas eu produzo também a tintura alcoólica, ou extrato alcoólico, porque se eu precisar de uma infecção, vamos supor que alguém está lá com uma infecção com oxalato de cálcio no rim e está com Escherichia coli no rim, que é o Escherichia coli, é uma bactéria muito comum no rim e que causa muitos distúrbios. E se não tratada, ela vem para uma doença degenerativa, né? Vem ou para um diabetes, diabetes renal, que a gente chama de glomerulesclerose diabetes, ou pode mesmo causar um dano físico no rim, levando você, no estágio mais avançado, até uma hemodiálise. Mesmo para pessoas que fazem hemodiálise, convém trabalhar com a tensagem. Ah, mas eu já tomo remédio do médico. Não tem importância. Ele não vai nem alterar, ele vai homeopatizar o remédio que o médico te passou, não vai ter efeito colateral e você ainda vai melhorar com mais garantia o teu estado de desinfecção do teu rim e da tua bexiga. Então, você pode, nesse caso, mais necessário, pode utilizar o extrato. Como eu falei, o extrato ele é feito em álcool e o álcool aumenta o poder circulatório e ele se direciona muito mais rápido para o órgão que está mais infeccionado, porque na realidade a infecção vem no sangue, cai a imunidade, mas ele atua, a infecção atua no órgão, ou às vezes em dois, três. Então, quando você toma a tintura, ela é muito mais pontual no órgão do que o próprio chá. O chá vai direto no sangue e já vai trabalhar em todos os órgãos, né? Então, essas orientações que eu estou dando para vocês, é bom que vocês tenham o aconselhamento médico, do terapeuta, do fitoterapeuta, para ver o tanto tempo que vocês devem usar, avaliar os efeitos curativos, para que você também não fique toda a vida tomando. Esse antibiótico não precisa ser tomado igual os antibióticos químicos por 7 dias. Você pode tomar até por um período mais prolongado. Mas o certo é você ter tempos de tratamento. Você não pode ficar tomando as coisas assim, eu vou tomar para prevenir. Para prevenir é a boa alimentação, é a imunidade que a gente está falando aí para vocês no decorrer desses vídeos que a gente vai apresentar para vocês. Então, espero que vocês tenham gostado da mensagem. Espero que vocês deem sugestões, aquilo que eu posso contribuir com a minha experiência aqui nessa área, nas plantas, esses mais de 25 anos que eu trabalho com as plantas na alimentação e na saúde, possa contribuir com todos, dividindo essa pequena parcela da minha vida com vocês. Muito obrigada, até o próximo vídeo. Thank you.